Bem? Sim. Ótimo. Que bom. Muito obrigado pelo convite. Para nós é um prazer imenso estar aqui mais uma vez em Caxias com a Orquestra Sinfônica de Teresina. Para nós, muito especial nesse momento difícil. Nós estamos saindo de um isolamento. Para nós foi muito difícil. E nós estamos retornando com esse concerto natalino. Então, este mês, nós trabalhamos bastante, com muita satisfação, por estar praticando novamente esse tipo de espetáculo. Música e o público. Então, nós estamos encerrando a nossa programação de Natal aqui em Caxias. Para nós, tem um significado muito especial. Muito obrigado pelo convite. Tocamos agora aqui três peças natalinas, né? Grins Livres e O Velhinho. E antes, um medley de música natalina. Agora nós vamos colocar mais um instrumento aqui na orquestra. Nós vamos chamar aqui a voz humana, a voz de soprano da cantora Gislene Daniele. Ela vai cantar três músicas.